Papa. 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 Fala aí, papa. Papa. Engole a papa. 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 Assistindo o desenho dela. Acabou de comer, já deu uma gofada, bebeu água, não foi, pai? Hein, princesa? Olha a cara. Deixa eu ver se a gente se parece. Se parece? É... Olha o desenho ali. Dessa. Ah, de palminha, vai. Oh,